A Prefeitura Municipal doou um terreno à empresa General Medical Devices Produtos Médicos em 2012 e o ex-prefeito Ortiz Júnior elaborou um projeto de lei em 2019 para fazer uma correção na metragem da área. Agora, em 2023, o documento chegou à Câmara e foi votado na sessão do dia 24. Na mensagem enviada em anexo, o ex-prefeito explica que a Secretaria de Inovação, ao elaborar o memorial descritivo, constatou que o perímetro é de 3.182,75 metros quadrados, diferente do que constou na escritura pública, que indicava 2.475,12 metros quadrados. Emenda do vereador João Henrique Dentinho obriga a empresa a destinar 2% do seu faturamento anual a projetos sociais do município. O projeto ainda depende de segunda votação.